29.600, que me dá 30.600. Uma, 29.600. Duas, 29.600 para o geral. Última chance para lance, 29.600. Vamos liberar 500. Vou liberar R$500. Quem me dá 30.100? Para ajudar. Para ajudar, rapaziada, R$30. Quem me dá? 30 não. R$500. Pô, mano, liberado 500. Cadê o TED? Obrigado. 30.600 já tem. Quem me dá 31.100 agora? 30.600. Pô, mano, 30.600 nela. Quem me dá? 30.900. Pô, mano, 30.600. Dois, duas. 30.600. Nenhuma oferta mais que 30.600. Última chance para lance, R$30.600. Parou geral, tá liberado 300, hein? Tô facilitando, não pode dizer que eu não tô ajudando, rapaziada. 30.600, toma. 30.600, duas. Nada mais, Emerson. Vai deixar levar o carro por R$300, vou liberar 100. 100zinho, pra fechar. Se não, também, se não vier 100, aí não sei mais o que o meu amigo Emerson, o imperador, quer. Vamos lá, pernambucano, me ajuda aí. Vambora. 30.600, não, Ted, o lance já era teu. O lance já era teu, Ted, de 30.600. Agora já entrou o lance. 30.800, toma. 30.800, duas, 30.800 e 900, uma, 30.900, duas, 30.900, nenhuma oferta mais que 30.900, última chance, 31, obrigado, uma, 31, dole duas, 31.100, uma, 31.100, duas, 31.100, parou geral, nenhuma oferta mais que 31.100, eu vou fechar, pode vender R$31.100, a Mayara não veio, o Ted comprou, valeu mineiro, 31.100, próximo. Próximo lote, lote de número 3 na tela, olha que belezura, Toyota Corolla GL 1.8 Flex 10 modelo 11, completo, mais câmbio automático, mais roda de liga leve, todo bonitão, 32.600, já tem que virar 33.600 agora, não, vamos de mil nele, vamos de mil que o carro é bonito, opa, 32.600 eu tenho nele, que é melhor, é que me dá 33.600 agora por uma, vamos, vou vender, 32.600 nele, quero 33.600, obrigado, Nonato, 33.600 para 34.600 agora, quem manda? Uma, lá vai, 33.600, duas, 33.600, não tem mais? Posso vender? Uma, duas, 33.400, obrigado, Sequeto, 34.600, uma, 34.600, duas, vamos lá, Nonatão, vá para cima, meu garoto, é Corolla, papito, não perde não, isso, Spy Máximos, uma, 35.600, duas, R$35.600, última chance para lance. Cadê o baiano Sequeto? Vai, Sequeto. 36.600, vem comigo, vamos. Vambora, meu garoto. Manda para aí. Uma, duas, nenhuma oferta mais. R$500, então ajuda o Sequeto para mim, Naná. R$500, quem manda? 36.100, uma. 36.100, facilitei, hein, pô. Seis, é lógico, caí para R$500 para fechar o lance. Quem me dá 36.100? Eu duvido. Bora, Nonato, bora, Sequeto. Uma. 35.600, duas, 35.600, não mais? Então vamos de 300. Eu preciso de um pouquinho mais para vender o carro. Um pouquinho mais. Não estou amarrando o lance à toa, não. Pode ficar tranquilo. 35.000, 36.100, pronto. Mas está valendo, pode deixar os 300. Palavra dada, a gente segura. 36.100, eu já tenho, que me dá 36.400. Alô, Spy? Uma, 36.100, duas, 36.100. Nenhuma oferta mais que 36.100. Última chance para lance é em 36.100. Tá de R$300, hein, turma? Vamos lá, 300 pau só. Uma, duas, nada mais. Ninguém lança mais que 36.100. Então, libera 100, R$100. Lancinho de motoca num Corolão é bom demais, hein? Lance de 100zinho num Corolla é show. 36.100, dole uma. 36.100, dole duas. 36.100, não entrou lance de 100. Ah, agora sim. 36.200, olha a FIP dele. 51.000. Você tá ganhando dinheiro pra caramba, hein? 36.200, mas é pra isso que vale. Tá certo, só é bom se todo mundo estiver satisfeito, se todo mundo estiver ganhando. 36.200, uma, duas, nenhuma oferta mais. Parou aí, numeral, 173456, não sei o que é isso, mas tudo bem. 36.200, uma, duas, pode vender pro Spy. 36.200. Bora? Vendido. Vamos pro lote número 65. 10.600. Isso. Tá bonito, tá legal. R$10.600. Quem é que tá chegando aqui para participar do leilão? Quem tá chegando? Marilson Underline Carvalho com K. Schmidt. Schmidt Underline Regis. Deve ser Regis Schmidt. Hernani Mendes. Obrigado, Hernani. Adriano Underline Dias Underline Grilo. Abreu Santos, se ele não pagar nem eu, bota na conta do Abreu, obrigado Abreu, valeu, Rato Underline Daniel, show, valeu Rato, Vita, que isso,
De acordo com o Washington, falta alguns lotes para venda e alguns condicionais para elevar e ainda pegar valor de venda do cliente já respondeu.8 mil tem no Sabaraense. Uma, duas, pode vender em 8 mil. Gente, agora nós vamos voltar alguns lotes aqui. Pode vender. Coisa boa, surpresa boa. Vendeu 8 mil. Lote número 68, vou de CG 160 Start 21, 22. Tem 10 mil rodado. 21, 22. 10 mil quilômetros. Não tirou nem os cabelinhos do pneu ainda, nem amaciou. 7.300, 7.800 do Três Irmãos. Pode liberar 300, Naná. Vamos liberar 300 para todo mundo. Trezentão. Quem me dá 8.100 agora? Cara, para uma moto 21, 22 com 10 mil rodados, tô te pedindo 8.100. 20, da Honda, hein? É Honda. 160 Start. 21. Esquece o 21, filho. Quem me conhece sabe, isso é história de ano. Ano é para preencher documento, é porque tem uma lei, tem que ter. Veículo se compra e se vende pelo modelo. Modelo, não esquece disso. É modelo. Vamos liberar 200? Quem me dá 8 mil redondo para eu fechar a moto? 8 mil. Eu vou aceitar até o Três Irmãos subir o lance dele se quiser. Ah, demorou o Três Irmãos. Perdeu, vai ter que pagar mais caro. 8 mil já tenho, do Lima. Vamos liberar 100 para fechar? R$ 100 liberado, 100zão. Vamos rápido. R$ 100. Ô, mano, R$ 100 nela para venda, para vender, para vender. R$ 100, duas. 100, obrigado. Mais 20 mandou R$ 100. Não mandou só 20, mandou mais 80 junto. 8 e 100, ô, mano. 8 e 100, 8 e 200. Ô, mano, valeu, Vieira. 8 e 200, ô, mano. 8 e 200, duas. 8.200, nenhuma oferta. 8 e 300, uma. 8 e 400, uma. 8 e 400, duas. 8 e 500, uma. 8.500, eu já tenho, dou-lhe duas e não mais. Pode vender. 8 e 600, não pode não. Uma. 8 e 600, dou-lhe duas. 8.600, dou-lhe três, agora é venda. 8 e 7, não é não. Uma. 8 e 7, dou-lhe duas. 8 e 7, pode vender, Naná. Bora, Naná. 8 e 7, 8 e 7, vendeu. 8 e 8, uma. Fica ligada. 8 e 8, duas. 8 e 8, vende, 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 vende. 8 e 9, uma. 8 e 9, duas. 8 e 9, vendeu. 8 e 900. Lote número 71 na tela. Eu já tenho. Então libera o vídeo do homem, dá trabalho. Pode encher a tela com o vídeo dele aqui. 33 e 700, já tenho. O que é melhor do Lilman? 30. Ah, mas tá rodando aqui, eu tô vendo o vídeo dele aqui, ó. Aqui. Aqui, desse lado aqui. Aqui. Aqui, ó. O quê? É, a FIPE era. Celso, a FIPE era 43 mesmo, porque ele é câmbio mecânico, viu? Automático é 47. É, o mecânico é 43.700. Beleza? Não, tudo bem, filha. Não tem problema, não. Dá pra ver que o carro tá rodando aqui do lado. Sem problema nenhum. Tá bem aqui, ó. Dá pra ver, ó. Não, aqui desse lado. Aqui, assim. Ô, caramba. Por que que eu nunca acerto o lado, hein? É pra cá, pô. É porque é sempre ao contrário. Eu fico doidinho com isso aqui. É invertido. A gente fica maluco. O cérebro da gente trabalha... O cérebro já trabalha invertido, né? O lado direito manda no esquerdo, o esquerdo no direito. Quando tu inverte aqui, ele fica mais louco ainda. 34.200, valeu, Celção, beleza. Tamo junto, parceiro. É isso aí. Fica, mas foi bom. Você tá atento aí que na hora que um vai cobrindo o outro, um ajudando o outro. 34.200, Naná, libera 300 pra mim. Libera 300 aí. Bora vender essa máquina? 34.200, é bonito esse Cruze, hein? 11 modelo 12. Uma. 34.200, duas. Nenhuma oferta mais que 34.200. Pode vender. 34.200. Lote número 87 na tela. É um Volkswagen Gol 12, modelo 13. Já tenho 14.700 do Carsu. Obrigado, Carsu. Olha que Gol bonito, hein? Completo. Tá lindo esse Gol. Essa cor, esse branco, tá muito bonito. E ele é 12, modelo 13. Ele é 13, modelo 13. 16.700 eu já tenho nele, que me dá 17.700, dou-lhe uma. 16.700 nele, que me dá 17.700, dou-lhe duas. 16.700. Nenhuma oferta mais que 16.700. Última chance para lance. Vou vender 16.700. Uma. Libera 500 primeiro. Libera 500.
Vamos dar chance a todos. 16 e 7, que me dá 17 e 300. 17 e 200, desculpa. Ô, mano, 16 e 700 eu já tenho com Eudes Motos. Alô, Maécio, liberei 500. Vamos lá, Paraná. Alô, Caçu, liberei 500 reais. Eu tenho 16 e 700, que me dá 17 e 200. Uma, duas, 17 e 200. Obrigado, Sacramento. Quem me dá 17 e 7 agora? 17 e 2, eu já tenho dole uma. 17 e 200 dele, eu já tenho dole duas. 17 e 200. Não está contigo mais, Eudes. Está com Sacramento, lá na Bahia. Uma, duas, 32 mil de Fipe. 17 e 7. Solta 300 para mim. Vou liberar 300, vai. 17 e 700, que me dá 18 mil redondo. Uma, 17 e 7 para 18 mil. Duas, 17 e 700. Nenhuma oferta mais. Parou geral. Último, 18 mil, vai. 18 mil vendo o carro. Ted, tu mesmo. Cobre para 18 que eu já posso vender. Isso, pode fechar o carro. 18 mil. Pode vender. Pode vender. Honda CG 160 Start 2020, ano e modelo. Eu tenho 6,5 apenas. Alô, Duartinho, manda 7. Tenho 6,5. Uma, 6,5. Duas, 6,5. Nenhuma oferta mais. Cai para 300, Elias. 6,5 que me dá 6,8. Uma, 6,5 nela que me dá 6,800. Duas, 6,500. Nenhuma oferta mais. 6,8. Obrigado, Vieira. 6,8 que me dá 7,100. Uma, 6,800. Duas, 6.800, nenhuma oferta mais que 6.8. Vamos liberar 100 para fechar a moto. 6.8, uma, 6.8, duas, 7.7 para condicionar, menos não. Então bota lá, 7.600 e libera 100. Menor valor para condicionar, 7.700. Vamos lá. Isso. 7.700, eu pego um bom condicional. Obrigado, Ted. Uma, 7.700 eu já tenho, que melhora. Duas, 7.700, nenhuma oferta mais. Pode pegar, opa, entrou lance 7.8, obrigado. Uma, 7.800. Duas, 7.800, nenhuma oferta mais que 7.8. Parou aí, Ted, última chance. Condiciona para mim 7.800. 7.9. Uma, 7.9. Duas, 7.900. 8.100 é para vender. Pronto. Jogo aberto. 8.100 é para vender a motoca. Uma, duas, nenhuma oferta, 8.000. Não entendi porque com mais 20 não mandou logo 8.100. Você está falando que 8.100 é para vender a moto? Aí vai o Ted agora, cobra o lance dele. Ele vai ter que pagar, aí tá vendo? Aí vai ter que pagar 8.200. Não dá para entender você. É estratégico, o cara tem que ter estratégia. 8.100, eu fico bolado, os caras participam de leilão um tempão. Olha aí, está pagando mais. 8.2, uma. Se tivesse dado logo a voadora para 8.100, talvez segurasse a coisa. 8.200, uma. Duas. Nada mais. Parou aí, Ted. Pode vender 8.2. Ford Fiesta Sedan 1.6, 11.11. Já tenho 11.600 nele, que me dá 12.100. Uma. 11.600 eu já tenho, que melhora, que me dá 12.100 nele, que cobre 12.100. Obrigado. 12.100, que me dá 12.600. Agora, ele é 11.11. Ano 11, modelo. 12.100, dole uma. 12.100 nele, eu vou vender 12.100, dole duas. 12.600. Obrigado, Milena. Vamos liberar 300. 12.600, ali na lá. 12.600, uma. 12.600 nele, que me dá mais 12.600. 13.100, obrigado. 13.100, dole uma. 13.100 nele, que melhora. 13.100, dole duas. 13.400, quem manda? Alô, Milena, vambora? 13.100, uma, duas, nenhuma oferta mais, pode vender, 13.100 a venda, fechou, Sacramento, me dá lote nesse 110, é um Celta 1.0 LS, esse é 13.14, esse deve dar aí uns 29 ou 30 mil, 10 mil tenho nele, quem melhora, dole uma, 10 mil nele, quem cobra o lance de 10 mil, quem melhora 10,5 nele, dole duas, 10 mil, 10,5, obrigado, Tico Teco, 10.500, uma, 10.500, duas, 10.500, nenhuma oferta mais que 10,5, última chance para lance, vamos liberar 300, quem me dá 10,8, já tenho 10,5, quero 10,800 agora, 10.500, uma, 10.500, duas, 10.500 reais, nenhuma oferta mais que 10,5, não mais, então libera 100, libera 100, quem me dá 10,600, 10,5 já tem, uma, 10,5, duas, 10.500, não tem mais, então vende. 10,5, Tico e Teco.